Então, fiz a minha quantidade de correntinhas para repetir o desenho duas vezes. São 22 correntinhas, tá? Essa alça que fica aqui na minha agulha já é o meu primeiro ponto. Aí, eu venho aqui na segunda correntinha a partir da agulha e puxo um ponto do fio do novelo. E assim vai. Em cada correntinha, eu vou puxar e vou deixar o ponto na agulha. E aí você toma cuidado para não perder nenhuma correntinha, porque senão, é óbvio, você não vai ter toda a quantidade de pontos necessária, ok? Agora, você pode fazer a sua montagem da maneira como você achar melhor, ok? Então, eu vou terminar a montagem da minha agulha e já volto.